Bonairense, que é a arte, a cultura, a diversão, né? E hoje vocês estão vendo aqui um cinema de última geração, um telão que você vai no cinema, as imagens não é desse jeito. Então vocês vão realmente assistir dois filmes maravilhosos aí, tá? Quero simplesmente dizer para vocês, principalmente a pessoal da Cinema na Praça, que sejam muito bem-vindos à Tuneira do Oeste. A gente agradece de coração. Em nome da família tunerense, sejam bem-vindos.